L'Ovegase, de Nayla Hunter, um álbum de som alternativo folclórico com uma mensagem poderosa. Nayla Hunter sempre foi fascinada pelo fantástico. Sua primeira parada em sua jornada musical foi na igreja, onde ela, filha de um pastor de Belize, tocava bateria, violão e coro, onde aprimorou seu rico e ondulante talento vocal. Mas foi quando ela levou esse talento e essa mística para Calartes que conheceu sua alma gêmea musical, a harpa. Dia que tive chaio de Child anala cinefro, de Joana Nelson Améry Latimore, o lugar da harpa no mundo alternativo de hoje foi revigorado. O que Naila Hunter faz com isso é excelente. Baseando-se em tradições psicodélicas, fixações na natureza e preocupações com a imposição prejudicial do olhar, seu álbum de estreia, Love Gaze, é um exercício em cascata, que celebra o um mundo que se recupera sob o domínio da opressão branca e antropocêntrica. Nos últimos quatro anos, Hunter construiu seu nome compondo música ambiente tendo sua harpa como peça central. Em Lovegaze, esses impulsos ambientais são fundamentais, mas longe de serem a totalidade. Hunter reúne os elementos mais fascinantes do soul e do folk para criar algo fascinante, de outro mundo e com estilo quase new age. Faixas como Cloud se baseiam fortemente em seu ambiente, enquanto outras, como Find Me Horse, são músicas pop alternativas mais emocionantes, demonstrando o talento de Hunter para a melodia e a construção de mundo. A abertura, Strange Delights, é gradual e charmosa, emergindo do piano nebuloso e vocais cadenciados em um tratado sobre resiliência. Find Me Horse é mais triste, Hunter... Apoiada por baterias eletrônicas e uma harpa tão nebulosa que soa sobrenatural, lamenta a exaustão enfrentada sob a pressão do olhar extrativo enquanto canta: Não quero brigar com você, não quero vencer. Fru apresenta as proezas do trip hop de Hunter, aproveitando o poder do gênero para hipnotizar ao lado de seus vocais estrondosos e trêmulos. 000 se apoia mais em sintetizadores cintilantes e sensações cósmicas, e sua voz é mais intensa quando ela se senta nas palavras pardal, onda, bocejo. As referências a Maria Madalena enraizam a canção No Divino Feminino, a faixa título é monumental, estendendo-se por quase cinco minutos, elaborando mais sobre o poder do olhar. Será que Nyla Hunter possui a cura para a dor que ela suportou e testemunhou outros suportarem sob o olhar extrativista de nosso sistema consumista dominado por homens brancos? Não, mas ela é uma registradora brilhante da sua resistência e uma celebradora da beleza que tal sistema ignora ao serviço da sua própria perpetuação. Lovegazi é, em parte, um bálsamo calmante, em outra parte, um grande despertar sobre os horrores infligidos de cima para baixo nesta era de antropocentricidade e da resiliência forçada que o mundo aprendeu. Usando as ferramentas da criação de mitos e da psicodelia, os vocais e a forma de tocar a harpa de Hunter são de tirar o fôlego, levitando e brilhando no céu como uma aurora boreal. Lovegazi representa um forte afastamento da origem de Hunter como compositora de paisagens sonoras ambientais, mas ela mantém um pé no gênero para ajudar a desenhar as formas espectrais que ela tece em uma exibição cativante de som alternativo folclórico. É um próximo passo brilhante na intersecção entre o pop alternativo e a nova era, oferecendo uma experiência espiritual exagerada com reflexões esclarecedoras sobre o poder de esmagar e regenerar. Lovegaze é um álbum poderoso e comovente que explora temas importantes de resistência, resiliência e beleza. Hunter é uma artista talentosa com uma mensagem importante para compartilhar. Este álbum é um must listen para qualquer fã de música alternativa.